sou a Juliana. Eu sou o Paulo. E nós somos... Os Caçadores de Hambúrguer. A gente veio experimentar uma novidade. É o novo milkshake do Bob. Milkshake de Nutella, mas o nome oficial dele é Milkshake Nuts. Que nada mais é que milkshake de Nutella. Ele é feito lambuzado de Nutella. É, eles passam por dentro do copo, fica cheio de Nutella. Bonito. Na hora que eles batem, dá um efeito que ele fica todo malhadinho. É. E a gente tá com ele aqui. Esse marrom aqui todinho que vocês estão vendo, ó, é uma cobertura de Nutella em volta de todo o copo. Na hora que eles batem, fica assim malhadinho o milkshake. Será que ele é melhor que o ovo maltine? Será que é melhor que o McDonald's? Será que é o melhor do Bob's de todos os tempos? É isso que a gente vai provar agora. Vamos... Quem vai ser o primeiro? Eu. Eu. Vai, gente. Levantei o dedo primeiro. Os gordinhos na frente. Fez biquinho e tudo. É porque não vem. Nossa, que delícia. Veio só um pouquinho, já achei os gostos de Nutella maravilhoso. Agora é minha vez, né? É muito gosto de Nutella, delícia. Muito bom. É um gosto de Nutella, mas não parece que tá comendo uma colher de Nutella. Uma Nutella suave. E aí? Qual que é melhor? Ovo maltine ou Nutella? O ovo maltine é mais clássico, né? Mas esse de Nutella é muito bom. Uma delícia. A gente pagou R$10 no copo de 500ml. Não achei muito doce. Você achou muito doce? Achei um pouquinho doce, mas a Nutella é gostoso mesmo, sendo doce. Acabou. Esse agora que eu tomei, agora veio até um pedacinho de Nutella junto com um milkshake. Maravilhoso. Burger nota? Burger nota 5 milkshakes. Sabe uma conclusão que eu cheguei? Sabe fartura do ovo maltine? Eles fazem a mesma coisa com a Nutella. Botado de Nutella. Não tem mesquinharia. Mesquinharia é muito feio. E no Bob's não tem mesquinharia. Pelo menos no Bob's que a gente foi, tá muito bem servido. Até a próxima, galera! Até a próxima, caçada! Me deu porque tava acabando, né? Tem mais nada aqui. Caraca, cheio de Nutella dentro, olha! É isso aqui, ó, parede é tudo Nutella. E aqui dentro também, no fundo, é muita. Não dá pra ficar nojinho depois, ó. Fica vários, ó. Olha aqui. É muita Nutella.